Pronto? Rapaz, fico com dó da minha amiga Estelita. Inventar um bicho ronca desse. Não toma banho. Olha. Ronca. Eu gosto de namorado desse aí. E peida. Olha o Josuado lá, pô. Mostra que o Josuado também, porque... Não, então baixa aí. O João na Globo, piscina pelada. Meu Deus. Vai de pertinho lá pra escutar o ronco. Abaixa um pouquinho. A solera. Solera. De novo. Também, Guilherme? Ué? Também? Acelera mais forte. Mais uma vez pro Dr. V. Ele tem dificuldade pra respirar. Caralho. Aí chega e encolhe o pescoço. Que pescoço? Ele não tem pescoço? É o papo de Rúbia. Meu Deus. Que bagunça. Não, nem juro. Isso é feio de ver. Eu não consigo dormir. Não dá tempo de pensar. O cara não para de roncar. A gente dá um peido, ele faz. A gente conversa, ele faz. É terrível. Vai de pertinho. Passa pro Beto. Aí, ó. Aí que gordo que ronca. É careca, é feio. É o bicho roncador. Ele puxa a respiração e a barriga desce. Na hora que sopra, a barriga sobe. Olha o bicho feio pra chuchu. Ronca, parece um urso, um urubu. Eita porra, como a mãe dele. A mulher dele é pior. Quando ele dorme, ele ronca. Como são? Quando ele acorda, ele tira a cacaça do nariz. Ele é o pai e a mãe da Yasmin. Puta que pariu. Ronca pior que meu tio. Ó. Seu Saddam Hussein. Pode fazer a piada do Saddam, né? Saddam Hussein. Outro jabá. Ele era de osso, não tinha pescoço. Se o Saddam Hussein tivesse a sorte de ter um corpinho desse, dá uma olhada. Ele não tinha sido assassinado, enforcado. Porque não tem como pôr corda Eita, porra. nesse pescoço, olha lá. Ó. Onde é que vai pôr uma corda nesse pescoço, olha lá. Meu Deus do céu. Se você contar pros outros, fala que é mentira.